lethal takedowns only. We need him alive. Roach, take the shot. Go for his leg. Roach, this is gonna take some time. Go with Meat and Royce and check out the favela for any signs of Rojas. That's where this guy is headed. Let's go. Remember, there are civilians in the favela. Watch your fire out there. Meat, get these civvies out of here. Roger that. Back.
escape! Ele tá indo pro outro lado! Pega ele! Pega ele! Tá tudo em português agora, peraí. Onde que é? Deixa eu ver. Tô na favela, soldado. Olha o cara aqui. Tô no Brasil, cara. Olha a bandeira do Brasil. Vi a bandeira do Brasil agora há pouco. A bandeira do Brasil aqui. Caramba! Olha outra aqui. Publicar o vídeo pra você estudar.